Por quê? Eu pera. Sou o bebê pretendo. E que eu gosto de Por que eu você tem uma galinha na minha tá casa? Muito feliz com a ideia que eu tive. Toque, toque, toque. Que é? Arrancada. Fantasma. É o bebê pretendo legal. Não, pra toque, você não toque. Tem ninguém. Não tem ninguém. Não, mas eu tô ouvindo você aí dentro. Mas eu não tô. É uma mensagem automática vindo do meu telefone. Tá, só deixa eu conferir, então. Tem um bolininho aqui, sim. Oi, homem! Ô, bebê! Ai, que galinha linda! É isso que eu quero que você me explique. Sabia? Você sabia que o bebê Betelho não comprou uma galinha com o teu dinheiro? Tá, agora vamos lá. Foi o bebê que comprou essa galinha, eu vou fazer ele devolver. Não. Vamos lá, onde? Deixa a galinha. Ó, eu tive uma ideia muito legal e você vai amar. Eu vi uma propaganda no... Ó, segura aí no negócio. Não, isso não funciona. Segura e fica quieto. Azar o teu, não. Sorte tua. Ah, não. Isso não vai funcionar. Calma, isso não vai dar certo. Isso nunca dá eu certo. Eu vi uma propaganda que tem um super-herói de gelatina. Super-herói de gelatina. Bebê, você sonhou? É isso? Não, tio. Você não tá entendendo. É verdade. Ó, tio, calma. Eu tô te levando até lá. E vai ser na casa do homem de gelatina. Só que a gente precisa ser muito cauteloso. A gente tem que ser do FBI e a gente tem que passar pelos lugares sem dar ruim, entendeu? Sem ser visto. Tá, passar sem dar ruim junto com você. Já não funcionou, bebê. Calma. Ó, a casa da vovó. Tá aqui embaixo. Calma. Oi, vovó. Cuidado. Nossa. Pronto. Cheguei. Ó. Você chega nunca aqui, pilotou cara. Desse jeito, bebê? O que que aconteceu? É porque eu tô inspirado. Eu quero muito ser o herói de gelatina. Eu reparei que você quer mesmo. Vem aqui comigo. A gente tem que ser muito cauteloso. Tá bom. É só eu já sei, eu vou imitar o gorila. Não. Vai, gente, para com isso. Ô, tio, você vai estragar o plano. É só a gente ficar com o gnomo na frente. Porque daí, quando ele olhar pra trás, ele só vai ver o gnomo. Ah, daí ele vai falar, vamos ver se não tem é porta nada. Dos fundos. É só um gnomo. Aqui, ó, tem porta dos fundos. Ô, bebê, o X marca o local. Aqui tem um X. O que que tem aqui? Tem um tesouro? Eu acho que sim, tio. Depois a gente vê. Vem comigo, ó. A gente tem que ser muito cauteloso. Tá, agora a gente tá na casa dele. Ó, tudo tá que você conseguir aqui. Encontrar de segredo, você me fala, tá bom? Tá bom, eu vou ficar de olho. Ué, essa porta? Calma, tem uma porta aqui que ele tem um cadeado. A e se tem um cadeado, significa que tem uma chave. Então, se tem uma chave, a gente precisa abrir o cadeado pra entrar. Então a gente tem que encontrar o chave. A gente tem que contar a chave, tio. Então a gente tem que ir no SBT. Não, tio, para com isso. Ai, bebê, você e suas loucuras. Bebê, eu encontrei o diário dele. Bebê! Bebê, você já tá... Olá na cama do tio da gelatina, tina. Olá na cama do tio da gelatina. O tio tá gostando da música. Eu? Não, tá doido. Pula na cama do tio da gelatina, do tio da gelatina. Bebê, eu descobri algo sinistro. Olha esse diário. Tina. Pula na cama do tio da gelatina, Tá, o que que você viu, tio? Você acabou de fazer uma música inteira de 10 horas. Ah, eu vou aproveitar e vou trocar de roupa. Eu preciso da minha roupa secreta. É verdade, tio. Aquele X marca o local. A gente precisa de um detector de metal pra daí a gente encontrar. Aham. Pra poder pegar a chave. Então é isso que a gente vai fazer. Calma. Fazer.
calma. Eu já sei, eu vou me disfarçar, daí ele não vai desconfiar de mim. Eu vou de capacete de gelatina. Ô tio, eu descobri outra coisa. Ele instalou uma porta secreta no porão dele. E o sistema de segurança apenas abre a porta quando ele vê ele. Então a gente precisa ficar igual ele? Eu acho que sim. Tá, mas aqui tem um guarda-roupa. A gente pode primeiro pegar o detector de metais, depois ficar igual ele. O que você acha? É, vamos fazer isso então. A gente precisa comprar um detector de metais. E eu vou ir lá comprar um. Não, eu não preciso... é mentais, é metais. Eu perguntei. Mas eu... Bebê boca dura. É, tá no carro. Se segura que o homem do sorvete... Pô, pera aí, não tô dando pra entrar, não. Aí, eu vou pegar outro, é simples. Eu consegui... Não, só dá pra comprar sorvete nesse caminhão. Tá, então entra. Aqui vai dar ruim. Não vai não, vai dar... Vai dar ruim, bebê! Minha cabecinha. Tá, o que você tá fazendo em cima desse? Não. Ai, o tio tá logo ali. Ai, meu Deus. O tio tá logo ali. Ai, meu Deus do céu. Ó, tio, que eu sei fazer, ó. Ó, põe. Nossa. Ai, ai, tio. Caraca, isso foi mais fácil do que eu pensava. Du? Ai, Du, é você, cara. Que bom, pai, que bom, que mesmo. Bom. Ai, cara, a gente tava andando. Eu falei pro bebê que não ia dar bom, mas ele insistiu. Ah, tá, e aí ele explodiu a gente, Du. Larga minha orelha! Olha lá, olha aquele carro. Minha foi orelha. O bebê que fez aquilo. Para o quê? O que tem tua orelha? Ai! Ai, desculpa, eu fiquei emocionada, acabei esquecendo que eu tava puxando... Tá, vamos pegar esse carro emprestado. Cara, Dudu, você não tem orelha. Como que você consegue me ouvir? Tá, deixa pra lá. Vamos parar com isso, pai, por favor. Nós somos ublis, então... Tá, calma, se eu não me engano, o bebê, ele tava querendo ir em algum lugar que vê... É detector de metais, isso? Isso, né? Detector, é disso vamos que a gente precisa. Vamos ver se tem alguma coisa aqui no shopping. Ah, deve ter, isso daqui é um shopping, tem que ter de tudo aqui. Ó, eu vou entrar aqui na loja de brinquedos, porque normalmente pode ter. Tá, beleza. Tá, aqui não tem nada. Oi, detector! Alguém aí vende detector de metais? Dá pra subir lá em cima sem talvez elevador. Talvez tenha alguma coisa na joalheria. Não. Aqui tem roupas. Cara, tem um velhinho que ele quer a nossa ajuda. Deixa eu ver o que ele quer. Onde isso? Ele perdeu a bota dele no mar enquanto ele estava pescando na marinha. Ah? Se você conseguir achar pra mim, eu vou estar muito feliz. Olha, tem um presente aqui. Eu não gosto de nenhum das botas que vende aqui. Oh. Meu pé está ficando muito frio. Oh, a gente já tinha pegado ele antes. Eu não, eu nunca peguei esse presente. Agora eu tenho 93 presentes. Caraca, boa. Eu acho que eu vou conseguir muito em breve o chapéu helicóptero. Ah, eu também quero. Tá, calma aí, pai. Parece que não tem nenhum detector de mentais. Do quê? Eu não tô tentando falar mentais. Você tá falando igual o bebê? Parece que não tem nenhum detector de metais aqui. É, mas tem uma bateria irada, olha só. Ô, pai, vem comigo aqui. Ó! Oh! O que você achou? Eu não posso ir com você agora, eu tô fazendo uma coisa ultra secreta. Pai. Pai. Isso daqui é muito satisfatório, cara, sério. Ó, nós somos a banda dos Beteiro, tocando músicas iradas para você. Ó, ó. É os Beteiros. Ô, pai, vamos logo, é por favor. É os Beteiros. Tá, já que vai ser assim, então os vamos beteiros. Levar esse piano pra gente, vem. É um teclado, não é um piano. Os Beteiros você tocam quer o piano, músicas então vem. Iradas. Iradas, iradas. Oh, yeah, músicas iradas. Músicas iradas. Depois eu te mando um pixie. Pera, você pronto. Não pagou esse teclado? Depois eu mando um pixie. Tá, você entra não aí. Pagou esse teclado, Dudu? Isso é roubo da cadeia. Tá, não é mais roubo, você perdeu? É. Nós não roubemos, nós pegamos emprestado por engano. Tá, isso é muito legal. Ó, calma, vamos ver se tem alguma loja por aqui. Por que que você não vai naquele carinha? Ah, mas daí... É porque fica muito longe. Vamos ver se vende nessa loja aqui. Pois é, aquele cara é mó longe. Aqui, vende sim. Achei. Ô, irmão, beleza? Ah, esse aqui tá, é meu. Pega obrigado. O detector. Compra um pra você aí, vamos. Pô, qual é? Que era meu, cara. Vou ter que gastar dinheiro. Ó, cincão. Até parece que o detector é cincão. É três. Pera aí. Vamos colocar aqui. E vai com cuidado pra você não derrubar.
roubar nossos detectores. Tá bom, calma. Ó, eu vou quebrando esses lixos porque eu ouvi um conto que diz que em algum desses lixos, um velho ancião acabou jogando um pergaminho muito valioso dentro dele. Então, se a gente conseguir quebrar esses lixos, talvez a gente consiga esse pergaminho. Só que era só um conto, então eu não tenho certeza se realmente vai ter, mas... Mas o que exatamente que era o Minho? Era algum objeto dele, alguma coisa assim? O pergaminho? Não, o Minho. Tá, ele tá tentando fazer piada. Nossa, é porque a gente engraçado. Precisa pergar o Minho. Tá, agora sim, com isso daqui, chegamos. Ai, não, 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 Dudu, não, Dudu, não, Dudu. Não, Dudu, Dudu, Dudu. Ai, tio, eu vou, botei babigaco. Você, eu vou, sério? Que bom, bebê. Nossa, como eu tô feliz. Ó, bebê, aqui. Tá, é a chave, eu lembrei, calma. Eita, você conseguiu. Boa, tá, vai sair de perto que eu quero pegar. Deixa aqui, eu pego a chave, que eu sou o pegador das coisas. Ó, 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 daí a gente pega uma gelatina. Tem uma gelatina. Tina também? É, e agora a gente tem a chave. Ele não pode ver então que a gente vai entrar. A gente não vai ficar igual ele. A gente vai dar a gelatina pra ele vir atrás dela. Ó, a gente coloca a gelatina e, boa, conseguimos abrir a porta. Eita, tio, você... Não, pera, coloca a gelatina aqui. Pode. Tem que pôr aqui a gelatina? Agora vamos lá, tio. Por que que tem que pôr aqui? Você tá pronto? Por que que tem que pôr aqui a gelatina? Tio, você tá pronto? Tô pronto, vai. Então vamos. Então entra. Eu entrei. Você tá parado na frente da porta. Tio, que lugar. Ai, que é esse? Ai, ele tá aqui, ele tá aqui. É um lugar... Calma. Não, mas a gente... A gente é da FBI, é só falar pra ele. Ah, tá. Tá tudo bem. Ai, somos da... O que vocês estão fazendo aqui embaixo? Nós é da FBI, tio. Ah, vocês encontraram a minha chave do porão. Eu sempre soube que vocês eram bem espertos. Obrigado, tio, obrigado. Eu sempre soube. É, a gente é muito inteligente. A gente é da FBI. Então, você gosta de gelatina? Aham. Porque eu estou trabalhando em um projeto muito secreto. Eu estou criando o primeiro super carro de gelatina. Carro de gelatina? Eu sei, isso é muito legal. Eu sempre fiz isso como segredo, porque eu não queria que essa tecnologia caísse em mãos erradas. Mas, e o que que eles iam fazer, tio? Eles iam sacar gelatina na cara das pessoas? Eles iam pegar uma gelatina e... E se eles pegarem a gelatina e absorvessem as pessoas dentro das gelatinas? Eita, e dominassem tio, o mundo. É verdade, tá? Então deixa. O carro de gelatina é perigoso. Agora, a única coisa que falta fazer é fazer o carro. Primeiro, a gente precisa encontrar todas as 4 rodas de gelatina. Você pode ajudar esse carinha velho a encontrar elas para mim? Ô, tio, você é muito folgado, tio. Elas estão nessa caverna em algum lugar. Elas parecem que nem assim. Ô, tio, a gente vai ter que encontrar essas rodas de gelatina. Eita, tio. Isso. Eita, gente, o tio não tá bem. Esse lugar tá me dando alergia. Olha essa gelatina. Ai, eu posso ficar... Ei, larga. Não, você tá comendo, você nem ai, sabe. Que gostoso. A origem disso. Eu posso ficar aqui até amanhã. Imagina um carro de gelatina. Deve ser delicioso. Eu quero, tio. Será que dá pra entrar aqui dentro? Ô, bebê, mas e a armadura de gelatina? Você não quer falar pra ele que a gente quer ela? Não, tá. É muito secreto. A gente não pode falar. Tio, não. Ó, tem uma porta, vem aqui, vamos entrar pra ver. Essa porta está trancada, tá? Não dá pra entrar. A gente precisa de uma chave pra abrir ela também. Ou alguma alavanca, alguma coisa, porque ela é de energia. Credo, você tá comendo... Para de comer isso, é cacaca. Ah, mas é gelatina, tio. Gelatina não é cacaca. Olha aqui as câmeras. Ui, eu encontrei a primeira. Boa, bebê. Tá, vamos olha, pegar olha, tem uma porta com câmeras ali. Provavelmente a gente não vai conseguir entrar nela. Ai, peraí, eu tenho que ir junto, senão ele vai achar que eu não ajudei. Tá, já entreguei. Vê se você ajudou. É, ele acha que... Peraí, bebê. Peraí, bebê. Olha isso daqui. Eita, tio, olha isso daqui. Que é isso? É um pula-pula de gelatina, eu não sei... Agora vai ser o bebê, legal. Ai, bebê, olha só pro lugar que a gente
gente, tá? Ô, maga! Ô, maga, tio! Eu não acredito! Aqui tem gelatina pra todo lado! Isso parece mesmo um sonho, tio! Ai, não, não, não! Ui, eu pensei que eu ia bater minha cabecinha. Por Se eu batesse não minha bata cabecinha, eu ia tio. Ficar muito triste, tio! Eu não quero deixar de brincar aqui! Tio, o que tem ali no final? É uma passagem secreta? Ai, tá, a gente não pode entrar ali, é muito perigoso. Eu bati minha cabecinha. Eu também. Ah? Pai? O que você tá fazendo aqui no chão? Tá, eu sei lá. Tá, essa porta acho que não vai dar bom. Vamos tentar entrar aqui dentro. Tá escaneando. Ah, olha só. É, não deu certo. A gente precisa ficar igual ele, lembra? É, só que eu acho que a gente não vai precisar disso agora. É, eu acho que não é a hora. Acho que a gente precisa encontrar as rodas que ele pediu. Eita, dá pra abrir essa porta? Calma. É uma loja de trabalho. Olha, tem uma roda de gelatina bem aqui. Boa, leva pra ele. Tá, encontramos a primeira. Boa. Não, é a segunda. Aí, o bebê brasileiro encontrou alguma? Leva lá pra ele. Tá bom, vou levar. Se a porta não fechar na minha cara, eu levo, né? Eu vou ir junto pra ele não pensar que eu tô sem trabalhar. E eu achei um botão, eu vou apertar ele. Tá, eu também vou apertar. Tem um botão logo ali na frente. Tá aqui, aí, ó, segunda beleza. Roda. Pra cá, Dudu, tem um botão aqui atrás. Calma. Ali, ó. É, eu também tô vendo, calma, vamos lá. O que que esse botão vai fazer? Aperta. Olha ali! Ah, olha só! Calma, passa. Que isso? Ah, a gente pode subir em cima. Sério? Calma. Mas isso é perigoso. Tá, cheguei aqui. Eita, vem aqui. Tô indo, calma. Ó, por aqui, por aqui. E esse portal secreto? Eita, a gente vai pro The End? Olha só pra esse lugar. Pro Nether? Pra onde que a gente vai? Eu não sei, só sei que tem, tem presente aqui. A gente tem que pegar ele, não cair ao mesmo tempo. Tá, eu consegui passar, mas não consegui pegar o presente. Tá, eu também consegui passar agora e eu peguei o presente. Eu tô passando por cima do presente, sério? A gente fez isso, só que a gente não conseguiu nenhuma roda. 94 presentes, e você? Nossa, você pegou 3 a mais do que eu. É, tem que descobrir quais que você não pegou. Tá, vamos procurar pelas outras rodas, pai. Aqui a gente já encontrou tudo. E o outro portal, Dudu? Eu já entrei, só vai levar pro outro lado. Vai dar no mesmo lugar, entendi. Então a gente veio até aqui só por causa de um presente. Vamos pra frente agora. Não. Calma, fecha a porta, fecha a porta. Nunca mais abre, nunca. Tio! Esse lugar é muito legal, tio. Olha, tem gelatina pra todo lado. Não abre mais, ainda bem que eu voltei. E tio, a porta tá fechada. Você tá me ajudando a abrir, tio? Tio, você tá ajudando a abrir, é isso? Não. Tio, você não tá me ajudando, tio. Peraí, bebê, deixa, tio, eu preciso passar. Não. Tio, você tá me ajudando ou você não tá, tio? Não. Aê, obrigado, tio. Não, você me ajudou. Não. Ai, tio, você é meu herói. Você me ajuda em tudo. Tio, demolou já. Pra quê? Que demolou? Pra nós entrar nessa porta secreta, tio. É fácil demais. É só a gente ficar com a cara do home da gelatina. Não, aí bebê, a gente vai não, aqui, não sabe tio, o que tem atrás daquela porta. Ué, tio, o que pode ter atrás daquela porta? Tem coisas legais de gelatina. Até pode ser que as duas... Ai! Tio ignorante, pra que jogar eu assim? Até pode ser que tenha as duas rodas que faltam naquela porta. Esse, agora a gente faz ponto. O quê? A gente entra lá, tio. Então, ó, vem comigo. Eu sei de tudo, tio. Ah, bebeteiro, eu não sei se isso vai dar certo. As outras rodas devem estar mais fácil do que a gente pensa. Ô, tio, você não precisa falar bebê, betelo, toda hora. Você pode só falar bebê fofo, bebê lindo, entendeu? Tá, abaixa aqui, tio. E sai da minha frente que eu quero pegar. Olha só, minha roupa. A gente ainda não tem as roupas certas. A gente ainda precisa pegar o monóculo dele. Pegar o quê? Monóculo. E o que que é isso, tio? É aquele negócio que ele tem no olho. E vamos pegar isso então, tio. Demolou. E a gente também precisa da calça dele. Vamos arrancar as calças dele então. Não, ô, velho. Não é assim que você passa faz. Passa as calças aí, velho. Nós precisamos. Faz só... Calma aí, deixa eu ver como que ele é. Passa as calças aí, velho. Faz favor, ó. Assim, o tocho nos olhos, bigodinho.
assim, na régua, e a gente ponto, filho. Entendeu? Entendeu? Você entendeu? Tá, bebê, vamos se vestir que nem ele, então. Só que a gente tem que falar baixo e longe dele, entendeu? Pra ele não tá ouvir. Tá bom, então. Baixo! Não, tem que ser longe dele. Longe dele! Tá, agora melhorou. De nada, tio. Esse é muito esperto. Peraí, vamos pegar um carro aqui, ó. Calma. Aham, eu tô calmo. Eu sempre tô calmo. A gente não consegue entrar nessa casa. Vai logo, tio! Calma, deixa eu comprar essa casa aqui pra gente poder... Nossa, você vai comprar uma casa só pra pegar o carro? Você não é rico assim, não, tio. Tá doido? É só pegar o caminhão do vizinho ali, ó. Ó aqui, ó. Ó, ó, tio! Ah, tá. Vem aí, bebê. Pera aí, tio. Essa pessoa, a gente já falou que essa pessoa... Bebê, entra aí no carro de garrafa. Oi, pessoa. Bom dia. Por que você tá sozinha aqui parada? Vai, só entra logo. Não, pai? Não, bebê inteiro. Bebê inteiro. Ah, eu virei teu papai, tio. Eu sou teu papai. Você tem que me respeitar. Eu mando em você. Dudu, me dá a patinha. Dudu, deita. Dudu, rola. Eu sou um cachorro. Não é assim que o pai fala? Não é. Eu pensei que ela... Eu tenho que aprender a ser pai, então. Eu vou treinar, então. Dudu... Dudu, vem aqui com o papai, vem, vem. Eu não sou um gato. Não é gato, tio, é galinha. O gato é assim, ó, tio, ó. Assim, entendeu? Entendi, bebê. Pra onde você tá levando nós, tio? Pra loja tá... de roupas, bebê, bebê. Tudo errado. A loja de roupa é lá onde a mamãe tá, e isso daqui, tio, é o que então, abençoado? Mas a mamãe não tá nessa loja. Ela tá em outra? Ela tá em outra. Calma, aí, eu já encontrei o chapéu dele. Tio, é oitentão! É muito caro. Você vai... Não, ele vai amar isso. Já comprei, tio. Que mais tem que comprar? Opa. Tá, você já tem a roupa de gelatina? Acho que eu tenho, devo ter, talvez, não sei. Tá, e as daí carças? Compre as calças. Ah, não, mano, eu comprei um negócio sem querer. Qual que é as calças dele, tio? É a calça que tem cinto, é preta e tem um deve sapato ser marrom. Essa. Sei lá se é essa. É essa mesmo, tio. Nossa, tio, nós tá igualzinho ele. Que loucura, tio. Não, só faltou a camiseta, né, bebê beteiro? Vai se trocar. Mas eu tenho que pôr a camiseta como, se... De gelatina. Se é assim, tio, se é assim, eu já tenho ela. Como que eu vou comprar o que eu já tenho? Tá, então só veste ela, ué. Mas não dá pra vestir ela ali, tio. Aonde que eu vou pra vestir? Tá, então vamos em outra roupa, bebeteiro. Vamos em outra loja, vem. Você não tinha ela, tio? Bebeteiro, vem logo! Aonde, tio? Entra no carro. Nossa, que babo que você é. Você fica assustador dirigindo o teu carro, bebeteiro. Ah, já é, tio! Overboard é legal. Tá, isso daqui é bem mais rápido. Ele flutua. Ele é animal. O overboard é legal. Ô, bebeteiro, o que você quer ser quando crescer, bebeteiro? Eu quero ser overboard de zero. O overboard é meu animal. Ou eu quero viver de jogar joguinho, tio. Nossa, isso é muito legal. É legal, tem aquelas pessoas que vivem de jogar joguinho. Aí ele joga joguinho e ponto, esse é o trabalho. Aí ele fala assim, mamãe, agora eu vou trabalhar. Aí ele vai pro computador e faz assim, ah, eu tô jogando joguinho, olha só o meu joguinho. E ponto, eu quero trabalhar assim, é muito legal esse trabalho, tio. Tá, bebeteiro, tá bom, vem aqui comigo, bebê. Tá bom, então. Oi, Rami, eu sou teu irmão gêmeo. Não, é pra você. Eu sou teu irmão gêmeo, Rome, prazer. Não, ele não é não, ele é da FBI, tchau. Esse é o irmão gêmeo dele. Vamos lá em cima, irmão gêmeo. Nós somos irmãos das gelatinas. Ó, veste a camiseta aí nesse quarto. Gêmeo por uma natureza. Pera aí, roupinha. Ai, a minha roupinha de gelatina. Agora sim. Ué, por que que a minha roupinha azul, a tua é roxa, tio? Para de dormir, tio. Oh, agora é roxa, que loucura! Ah, ô tio, não tô entendendo nada. Aqui ela é roxa, no meu corpo ela é azul, tio. Para de dormir, seu dominhoco. Ó, roxa, a picar. E agora? Tudo o quê? Todo é azul. Ah não, tio, eu vou dormir também então. Ai, como é gostoso sonhar.
Pera aí, tio, você sonhou com a mesma coisa que eu? Por que você sonhou? Eu tava, ó, pera aí. Ai, quando eu acordo de manhã, minha voz fica estranha, é, tio. É, e fica com um bafo gigante também. Não mais do que o teu, esse bafo de leão babo. Tio, ó, eu sonhei assim, eu tava na corrida, aí eu fui peso. Ah, eu não sonhei com isso. Por que será que eu sonhei com esse, tio? Eu não sei, bebê. Será que eu vou ser peso por ser muito rápido? Oh, bebê. Calma, ó, a gente tem que passar de longe por ele. Finge que você tá nas paredes, que você é uma gelatina. Oi, Rome, eu sou igual você, e eu tô fingindo que eu tô na parede e eu sou uma gelatina. Tchau. Meu pai amado. Ponto, nós é da FBI, ninguém sabe que nós é nós. Tá, calma, agora vamos entrar aqui dentro. Agora tomara vai que agora dê certo. Ó. Vai. Ah? Deu certo. Ô, Maga, eu vou entra. Junto, ponto, fui direto. Contemplem a super gelatina herói. Já pegamos, tio. Rápido assim, fácil, prático. Ei, aqui tem aqui. Câmeras da super gelatina. A gente pode analisar cada local desse lugar. Nós somos super heróis da segurança. Que da legal. Pera aí, esse botão. Agora a gente aperta o botão e vem. Tio, nós descobrimos algo secreto, tio. Ô, Rami, nós pegamos. Para, Pipi. O quê? Só para. Por quê, tio? Ó, vamos. Onde você vai, tio? Ei, bebê, deixa eu fazer uma coisa aqui pra ver um negócio. Ver o quê, tio? Fala, tio. Por que o tio não fala? Ele nada, fica bebê. Só quieto. Eu não vou nadar agora, eu quero pôr a roupa de gelatina. Tá, vamos colocar a roupa de gelatina. Se eu for lá em nadar, cima. Vai dar problema, tio. Porque daí eu não vou que pôr legal. A roupa e eu vou ficar ansioso. Tá, deixa que eu coloco primeiro, é, porque você os mais tá velhos colocam frente, primeiro. Tio. Você tá na minha frente. Oh my God. Senhor, oh querido, my God. Super herói supremo. Oh my God. Você é eu meu herói. Eu sou o herói da eu gelatina. Eu fiquei emocionado. De ver você, herói. Agora nós seremos os irmãos heróis. Não, eu não vou ser teu irmão, não, cara. Sai fora. Vai sim, tio. Você vai ser meu irmão herói da gelatina. Não. Pera, como que eu vou parar aqui? Agora nós somos os heróis supremos. Cadê meu amigo, herói? Como bateu a cabeça? Ele bateu a cabeça? Ai, tio, você é super-herói? Só pode ser um sonho mesmo. Oh, tio. My God, é verdade. Overboard, tio, pega o overboard ali, ó. É, calma, deixa eu pegar o overboard. Aqui. Nossa, olha, nós tio. Somos os heróis da gelatina. Com o overboard, a gente vai salvar todo mundo na cidade. Ei, isso. Carrinho, eu te salvo. Eu vem também aqui. Te salvo. Nós vamos ajudar você. Nós a rua é muito perigosa. Ajudantes. Então os heróis, super-heróis incríveis vão te salvar. É isso. Nós somos os melhores! A cidade está tranquila com a gente à solta. Com certeza, a gente bebê, vai cuidar de tudo! Ui! Nós destrói as secas pra poder ter não limites! Isso. A gente destrói os não limites é tudo! E aí, seus vistos, beleza? Hoje nós viemos aqui pra ser o melhor super-herói de todos. Nós iremos salvar o mundo, com certeza. E aqui está o primeiro nível, gente. Ó, esse cara é pobrezinho, ele não tem nenhum dinheiro. E do lado tem um banco. O que você vai fazer? Você vai oferecer um emprego para o cara? Opção errada. Não, você vai chegar, vai dar uma voadora no banco, vai roubar o banco e vai dar o dinheiro pro cara. Olha só que beleza. Nós somos o melhor super-herói, né, gente? Gente, quem não concorda? Ainda por cima, chega um carro da polícia e leva o cara pra prisão. Aê, ó, melhor super-herói de todos, gente. Olha que perfeição. Tem uma menina chorando aqui. Tipo, ela tá chorando, sei lá por quê. E tem um tanque de gazelho na frente dela. O que, que a gente vai fazer aqui? Ah, ela quer um balão. Ué, eu perdi. Olha só, gente, eu tinha esquecido de colocar só no jogo. Bem melhor agora. O que, que a gente precisa fazer aqui, hein? Opa, eu cliquei no balão dela. Aí, ó, fiz um balão pra ela. Agora ela vai voar pra Nárnia. A gente fez um balão pra ela, só que ela não falou, tipo, balãozinho. Ela pediu um balão, a gente deu um balão. Daí ela voou pra Nárnia. Tá, o que que essa mulher quer? Ela tá esperando um ônibus, certo? Ó, chegou um carro.
Coitada da moça, chegou um carro e sujou toda a roupa dela. Ela só queria ir pro trabalho. Dá pra fazer de novo? Ah, tá. Agora o cara com o super carrão dele vai chegar e vai sujar ela mais ainda. Parabéns, cara. Eu sou o melhor super-herói do mundo, sério. Aqui, olha o menininho jogando. Vamos ajudar ele. Eu só queria ajudar o menininho a jogar. Incrível que em tudo que eu meto a mão... Dá de errado, não é possível. Olha só, vamos colocar aqui. Apaga o fogo, super-herói. Agora é um caso de verdade. É só você apagar o fogo. Apaga o fogo. Por que tem os barril aqui do lado? Não me fala. Não. Não, por que tem um sinal de fogo ali? Não, é pra tacar água, não mais fogo, filho. Não, por favor. Ele tacou um negócio inflamável lá, olha que beleza. Daí queimou tudo. Tem uns caras aqui, gente, zumbi. Nossa, é assustador esses negócios, hein? Olha, agora sim, gente, eu tô sendo um super-herói mesmo. Eu tô derrotando eles. Era uma festa de Halloween. Por que, cara? Ali atrás tá eu, ó. Ó, o super-herói do noveteiro. Eu cheguei. Ah, esse cara tá morrendo de sede. Ele precisa de água. É, eu falei. Como que eu vou ajudar ele, hein? Ah, eu vou escavucar pra pegar água pra ele. Nossa, gente, essa daqui é uma ação de um super-herói mesmo. Aê, ó. Ó, uma ação super boa de super-herói. É, só que eu coloquei a torneira na boca dele. Tá, mas eu dei água pra ela. Essa ação não foi tão ruim assim. Meu nome é Cara Falhador, gente. Fireman. Esse é meu nome. Espera, tem um home aqui. Ah, ele precisa de rede. Como que eu posso te ajudar, home? Aí, ó. Calma. Não, não. Assim não, cara. Não é metendo... Não é colocando raio no cara que você vai conseguir rede. Agora eu vou clicar, vai aparecer que tem rede. Uou, que top. Aqui tem um ladrão. Ele tá tentando arrombar a casa. O que eu posso fazer pra ajudar ele? Agora eu clico nele. Ele vai olhar. Olha ali, cara. Ué, não te entendi. Agora eu... Era um cinema, meu amigo. Oh, a cara dele era só um cinema. Você não precisava chegar aqui. Galera, eu tô sendo o pior super-herói de todos. Não, tem algumas vezes que eu tô ajudando, realmente. Ó, o gatinho tá aqui. Miau, miau. Tá, eu vou cortar a árvore pro gatinho cair, né? Agora pega a motosserra, corta a árvore. Yay! Olha só, conseguiu o gatinho de volta. Olha a velhinha aqui embaixo, coitada. Só que em troca eu botei a velhinha. Oi, espera, aqui eles estão em um casamento e ele precisa abrir a garrafa. Força, homie! F? Fail, man! Eu cheguei, agora... Galera, já entendi o que vai acontecer. Ele vai tentar abrir a garrafa e... Will, pow, tuk. Ai, meu pai, mano, eu não quero nem ver isso, gente. Ele é tão cruel. Ó, tomou ele no olho, coitada. Tá, agora continuando nossa série de Fail Man, né, gente? O cara que salva todo mundo da melhor forma possível. Que é isso? Assim você suga o rio pra você poder pegar o negócio sem se molhar. Yay! Parabéns, você é incrível. Tem um patinho. Não, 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 não. Não! Calma, eu preciso salvar eles. Para esse carro! Aí eu me... Vai! Ninguém pode bater na galinha do patinho. Eles têm que ser... Não, não consegui. Ué, por que eu não tô mais conseguindo parar o carro? Tá, eu tenho que cair exatamente no lugar certo. Esse nível é difícil, calma. Olha! Eu vou conseguir, eu tenho que conseguir. Gente, eu sei por que eu não tô conseguindo. É porque eu preciso do like de vocês nesse vídeo. Ó, agora eu vou conseguir, porque o João deixou o like. Mas o Matheus esqueceu. O João deixou o like, mas o Matheus esqueceu. Por isso que eu não consegui, ó. Calma, calma. Aí, ó, consegui. Calma. Consegui também. Vai, Mitos, deixa o like. A Maria esqueceu. Por que, Maria? Agora vai, agora vai. Aí foi. Agora é esse. Foi. Agora é esse. Agora fui eu que esqueci de dar like no próprio vídeo. É tudo culpa minha, gente. Me desculpem. Agora sim eu vou conseguir, patinho. Galera, isso daqui tá mais difícil do que parece.
Ó, você tem que parar o carro quando ele estiver aqui atrás, ó. Assim. Aê, consegui! GG! Boa! Os patinhos sobreviveram! Mesmo que umas 3 pessoas morreram nesse incidente, os patinhos sobreviveram! Isso que importa! Ué? Ué? Eu tô só clicando aqui, o cara tá escrevendo, ué! Eu cliquei no F de fail, man! Ah, eu coloquei um erro no PC dele. Eu sou incrível. Tem um balanço aqui, as pessoas estão te beijando. O nosso super-herói incrível, Failman, está aqui observando essa cena de romance e amor. Não me aproxima mais não, cara. Não, não faz isso. Ah, tá, sim, isso sim. Balançar o negócio, isso, bonitinho, viu? Um dos nossos superpoderes, gente, é super força, pelo que nós percebemos, né? Ó, aqui é uma loja de perfumes e essas coisas, não é? Ué, dá pra abrir e fechar a porta, e aí? Ah, ele tá ansioso, gente. Tem o F aqui, ó, tem que clicar no F. Sempre tem que clicar no F, né? Ah, eu entrei lá dentro! Agora eu me vesti de mulher! Ué, o que, que foi que você tá com medo? Eu estraguei tudo! Não! Daí essa moça pensou que ele tava comigo! Ai, cara, eu não acredito! Eu tô sendo o melhor super-herói, com certeza! Olha só! Ah, o cara vai perder o ônibus! Não, não, não! O cara perdeu o ônibus, coitado! Ah, o que, que eu posso fazer pra te ajudar? Para a roda! Ah, eu posso furar o pneu! Agora o homem pode pegar o seu ônibus em paz! Tá, mas como que eles vão andar agora de ônibus? Perfeição. Nossa, que maldade. Coitado desse homem. Ó, eu vou chutar o que vai acontecer. É, eu vou chutar. Haha, entenderam? Eu vou chutar. Ó, eu vou chutar o que vai acontecer. O Failman vai chegar e vai começar a bater nele junto. Quer ver? Ué, ele salvou. Aí, ó, acertei, viu? Ele salvou, entre aspas, né? Que agora, pelo menos, ele não iria ser mais batido. Ah, ele tá pedindo gasolina. Ah, daí nós chegamos e vamos estragar o carro do cara, quer ver? Olha que beleza! Nossa, estilo seu carro. Olha, nova moda. É uma bike carro 3000, viu? Nós somos super-heróis, nós salvamos a vida do cara. Eita, vai ter um eclipse solar. Que doideira! O que, que eu posso fazer pra estragar isso? Vamos estourar o sol. Olha, gente, é incrível, estourei a lua. Agora não vai mais ter eclipse. Daí vai cair meteoros na Terra. E o nosso super-herói Failman conseguiu o seu objetivo. Nós destruímos a Terra e salvamos a vida de muitas pessoas. Tio, sou eu. Vamos pegar aonde o tanque. Aonde tem tanque, tio? Aqui, tio. Ô, maga, pera aí só um pouquinho. Deixa eu ver se eu tô vendo isso mesmo, tio. Sim, bola, olha tio. Só pra isso, tio. Pera aí, como que nós... Ah, já sei, já eu sei. Eu já sei, calma, tio. Ó, pega, eu vou esse... liberar o barco e você vai, lá, vai liberar lá. Esse. Calma. A gente precisa levar isso lá pro outro lado. Aí a gente vai tolar todo mundo atirando com esse, vai, tio. É vai daí, ser tio. Engraçado. É isso. Eu aí. Acho que. Isso, vem pra trás. Pi, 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 pi. Calma, pi, vai, agora pi, entra. Pi, pi, pi. Já pi, tá bom, pi, tio. Pi. Aí, ponto. Ai, subi. Nossa, tio, esse é muito pesado. Será se o barco vai aguentar esse? Eu não sei, eu só sei que ele dirige na velocidade de tartaruga ninja. Tá, mesmo que seja tartaruga, o que importa é que ele leve a gente até o destino, que é pra lá. É isso mesmo. Nossa, tio, tá parecendo minha vovó andando esse. Tua avó anda tão rápida assim? É, ela é o Flash. Meu Deus, tio, isso não anda! Tá, tio, eu tive uma ideia melhor. Não, não, não vem de ideia, dirige! Não! Calma, tio! Aí, tá andando, vai! Não, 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 oh, não vai calma. Querer rampar! Não, não, você eu vai não vou querer rampar! Tudo. Deixa eu andar, calma! Ah, não, tio, você vai fazer cacaca! Aguenta aí, tio, a gente você vai fazer ser cacaca! Muito rápido! Eu posso até fazer cacaca, mas a gente vai fazer cacaca!
cacaca junto. Não, você vai fazer a cacaca sozinho. Ei, não, você tá junto com eu. Eu vou atirar em você. Para de atirar, tio, senão eu não vou conseguir te lisir. Eu vou atirar na tua cabeça. Para, tio, você tá empurrando a gente pra trás e meu plano não vai dar certo. É impressão minha ou você quer rampar? Não, eu não quero rampar. Meu pai amado, por que que a gente tá virando de lado, tio? Eu tenho um plano. E se a gente pegar o barco e dirigir ele até a beirada e chegar lá em segurança? Esse é chato. Eita! Ai, tio! Como você fez isso? Como você fez isso? Volta, tio! Vai pra beirada! Ai, não! O tanque... Eu morri! Tio! Oi! Tá, eu tenho uma ideia melhor. O que você acha da gente chegar lá na ilha? Daí, quando a gente chegar lá na ilha, a gente... Por que que a gente não vai lá na ilha e pega o tanque lá, tio? É isso que eu ia falar. Ah, era nada. Você nem sabe. Tá, eu posso rampar pra ir mais rápido. Tá, não mudou nada a velocidade. Eu acho que eu vou ir voando mesmo, mais rápido. Oh my God! Um caminhão de sorvete! Oh, sorvete! Quem quer comprar? Se não tiver dinheiro, nem adianta querer olhar. Mas você faz de graça pra eu. Quem vai comprar? Se não tiver dinheiro, nem adianta querer olhar. Ei, Não vou prestar dinheiro. Se você não tem dinheiro, você não vai comprar. É simples assim. Ai, tio, você não sabe? Por favor, só 5 reais. Vamos, nada de 5 reais. Vai trabalhar. Sobe aqui. Mas trabalhar é chato. Esse aqui. Agora a gente precisa encontrar um lugar pra pegar o tanque. O tanque legal. Tem um lugar aqui, tio. Aqui pertinho. Oh, pera aí. Opa. Pera aí, vizinho. Eu vou pegar um pra mim. Tome. Não é pra isso acontecer. Mas é legal. Tio! Ai, tio, eu saí voando. Não é pra você voar, não. Bebê, o que que você tá aprontando, bebê? Pode saber? Tio. Ai. Para de atirar em mim, por favor, tio. Eu já falei, ele tá aqui. Ai, meu pai amado, você morre pra tudo. Bebê, você tá pro... Tio, você tá me deixando dó. É muito legal esse, tio. Ô, bebê, o que que tá acontecendo aqui, cara? Ai, eu tô voando. Ai. Tá bom, eu parei. Eu tô cansado disso, tio. Tu é mais chato. Eita aqui. Você vai entrar ou não? Na pescaria, tio. Tô entrando. Nossa, conta, então, agora é muito eu vou chato. Atirar em você, ó. Ó, ó. Agora eu vou atirar tudo pra baixo pra ir na tua cabeça. Vai te molhar inteiro, vai te aceitar toda hora pra você largar a mão e ficar fazendo eu de bobo, entendeu, tio? Mas eu não vi de achei que bobo, tio. Faz favor, leva a gente, porque a gente tem que ir lá pegar aquele super carro tóxico sinistro, tio. Vai, tá agora. Tá bom, tá todo rebanto. A gente vai ter o carro... Ui, tá subindo todo, tio. Ai, nós somos maluquinhos. Nós vamos fazer maluquice. É, quem é maluquinho faz maluquice, né, tio? Tá certo. Esse é o lugar. O lugar secreto onde a gente vai conseguir fazer tudo, né? Isso aí. Ou agora não. A gente conversa com esse cara. Oi, cara. E ao invés de trabalhar, que é chato, a gente vai subir até aquele negócio ali, ó. Tá vendo? Aquele lá? É, aquele lá. Eu não sabia disso. Como sobe? É, você vai usar tua jetpack e o seu poder de força. Ai, ai, ai. Eu não sei se eu consigo fazer você isso. Consegue, tio, eu confio em você. Ai, acho que eu tô conseguindo. Ai, ai, tio. Não, esse daqui vai ser mais difícil, o último. Aqui é muito difícil, tio, fazer isso. É melhor voar. É, eu acho que a gente precisava de alguma coisa pra voar, tio. Pronto, tio, agora sim com cota a gente pode subir com mais facilidade. E agora a gente vai entrar dentro desse lugar lá. Ai, meu Deus, aí, tio, é perigoso. É, no Eu
amei! Nos pum? Ah, mas e se for um pum do piano, tio? Aí nós vai ficar doido! Oh my god! Chegamos, tio! É o lugar secreto com o Paico! É isso aí! Põe. Pera, tio, a gente tem 1 minuto e meio pra fazer o quê? Tá, olha só, a gente tem que encontrar um carro. Um carro? A gente vai encontrar um carro por aqui? É um carro tóxico, não é um carro normal, tio. Mas e se acabar o tempo, tio? O que acontece? Aí acaba. Aqui, tio, um carro tá aqui. É a chave do carro tóxico. É uma chave? É, ali, ó. Ali, pera, aqui tem um controle. A gente sabe que é um carro tóxico. Tá, esse daqui é o pum do piano. Ai, eu entrei no pum do piano e eu bati minha cabecinha. Não, tio. Mas isso não parece pum, parece xixi. Deixa eu ver melhor. Oi, pai. O que você tá fazendo aqui? Eu não sei, só vamos sair daqui Espera. O mais rápido possível. Meu nariz já tá doendo. Será que os bebês conseguiram o carro tóxico? Ah, eu acho que sim. Ah, isso é muito legal se eles conseguiram. A gente precisa ver isso, rápido. Tomara que a gente tenha conseguido. Vai, abre aqui. Oh, o tanque? Com certeza eles pegaram. Eles estavam brincando com o tanque. Isso é legal de saber. Eles estavam aproveitando. Aqui. Oh, verdade. Vê isso, hein? Pera. Meu amigo! Tá, deixa eu dirigir. Amigo! Que é isso? Que? Vai. Oh my god! Agora a gente pode liberar teu pum por toda a cidade! Não é meu pum isso. Esse é o teu pum. Não, olha é só mãe. Pra ele. É verdade, é o mais poderoso de todos. Gente, isso é muito rápido. Eu acho que esse é o carro mais rápido de todos. Que legal, cara! Nossa, é mesmo! Esse carro tóxico tem a super velocidade. Vamos pegar em uma linha reta pra ver. Vai, acelera! Uau, que demais! Ele com certeza rampa naquela rua ali, Dudu. Nossa, vai ser muito bom. Pega super velocidade pra rampar. Pera aí, do lado de lá é reto, será? Porque aqui não tá muito reto, não. É, a não ser que você saia quebrando tudo por aí, né? Calma. Ó, vamos lá. Prepara. A super velocidade acelera, Dudu! Uau! Que top! Meu amigo, sem dúvida nenhuma, esse é o carro mais top que tem. É, esse é o carro mais top. Ele é muito rápido. Com certeza. Olha só pra velocidade disso. Ai. Só toma cuidado pra você não quebrar a gente inteiro, por favor, tá? Peraí, vamos trocar de roupa aqui na casa da vovó, que eu acho que eles conseguiram. Vamos mostrar pra vovó? Ô, vovó! Ah, a gente tem um carro tóxico, vovó! Não, é melhor não mostrar pra ela. Ela vai brigar com a gente. Ele é muito legal, vó, você tem que ver. Nossa, a vó tá dormindo de pé, ela não quer falar. Peraí, se você pegou essa, tem mais alguma coisa aqui pra gente ver também. Eu lembro que a gente tem mais alguma coisa. O que é que a gente tem? Você lembra que a gente ganhou uma roupinha lá do bombeiro? Ah, roupa de bombeiro, verdade. Mas a roupa de bombeiro não é tão legal quanto um chapéu de ácido. Eu vou virar o bombeiro. Vou salvar todo mundo na cidade. Com meu carro ácido. Tante. Nossa, olha. Tá aqui. A vovó tá orgulhosa. Vó, você tá orgulhosa de mim? Olha pra mim, vó. Vó, fala comigo. Ela tá olhando pra mim. Ela tá olhando pra você e tá me ignorando, sério. Carro tóxico, tá tudo bem. É carro tóxico. Agora ela vai me ver aqui no carro tóxico e vai falar. Nossa, que orgulho do meu filho jogando o pum tóxico da Simone por toda a cidade. Oh my god. Ararata. Ó, mais uma rapa. Eita, eu acho que eu não consegui virar a tempo. Quase que você caiu lá embaixo. Vai com calma e faz. Tá, só toma cuidado, tá? Pra você não fazer a gente cair onde não deve. Meu pai amado, eu não consigo. Vai, prepara pra acelerar. Que foi? A Tia Chimera tá aí do teu lado? É, eu tô com um pouco de medo dela, porque eu falei do pum tóxico dela. Acelera! Pum pra todo mundo! Nossa, isso
foi muito legal. Ô, Maga, o detetive tá chamando. Ele tem mais trabalho pra gente. Tá, ô, Dudu, ele tá chamando. Por que que você tá indo pro lado contrário? Calma aí, que a gente tem que fazer uma coisa antes. A gente tem o Jobberson pra visitar. Jobberson? Que Jobberson? O Jobberson, o gatinho. O gatinho, é mesmo. Ele é muito fofo. Ó, eu sempre quis ter um gatinho fofo. Tá, pera aí, cadê ele? Por aqui. Cadê? Será que esse? Aqui? Eu ouvi um miau. Não é esse. São gatos, mas não é esse o nosso gato. Gatinho, Jobberson. Cadê o Jobberson? Será se ele realmente tá aqui, Du? O Jobberson não tá nesse pet shop. Tem um outro lá perto da minha casa. E a gente vai chegar lá da forma mais legal de todas. Ah, isso que eu ia perguntar. Se a gente ia pegar paraquedas pra ir pra lá. Ilha do Paraíso. Ai, eu não quero ir de paraquedas. Vai lá ser mesmo. Vou eu. Nossa, como eu tô descendo muito rápido, agora eu... Foi. Pera, cadê tua casa? Tá embaixo da gente? Tá, eu acho que ela tá um pouco longe. Eu vou cair em cima do carro, hein? Pera, eu duvido, aí. Vai. Eu vou cair em cima do carro e... Sem paraquedas. Calma aí. Caí! Tá, não, não bati a cabeça, ó. É, eu bati, mas desbati. Tá tudo bem. Tá, aqui tá o pet shop. Vamos ver se aqui tem o nosso gatinho. Gatinho, gatinho, gatinho. Gatinho, cadê você? Será que você tá aqui? Eu ouvi um miado. Ah, é esse mesmo. Então deixa eu pegar ele, licença. Calma, deixa eu pegar meu Jobberson em paz. Oi, Jobberson. Ô, Dudu. Oi. Que é isso aqui? Meu amigo, eu não sei não. É um pet que dá choque. É. Ai, meu Deus, tem peixinho aí, também. Aí, olha o Jobberson aqui, Biano. Ai, que fofo. Tá, pera aí, que eu não quero mais esse. Agora eu quero um Nemo. Meu pai amado, mas é tão focado. Eu só mudei de ideia uma vez. Qual o problema? Ah, não, eu não tenho dinheiro. Ai, que triste. Eu queria tanto um Nemo desse. Dá um de presente pra mim, Du. Você é rico. Eu não sou rico. Não. É o que? O gato é quinhentão. Eu ganhei ele, mas eu tenho que pagar por ele? Você não tem R$500 pra comprar o gatinho? Oxe, eu não tenho, é mó caro. Meu não sou rico, amado. Não. E esse aqui? Esse aqui eu tenho, né? Ah, mais caro. Vamos embora daqui, por favor. Essa loja é muito cara. Ó, seguinte, ó, tia. O negócio aqui é o negócio seguinte. É tudo muito caro, você tem que vender mais barato, tá? É isso aí. Não. Ai, pode vender por preços tão caros. Eu sou bombeiro, então eu tenho que ganhar desconto porque eu salvo a cidade. Agora vamos embora desse lugar, por favor. Que o patrão chamou a gente pra trabalhar. Ô, pera eu aí, tá, cara. Tá, vamos lá, entra aí. Ai, que fofinho, o gatinho correndo atrás do carro, meu Deus do céu. Por que que você não põe ele pra dentro do carro, Jobberson? Porque ele tem que treinar no carro, pernas. Jobberson. É, porque senão você mata o bicho aqui dentro do carro, né? Ó, teu irmão dirigindo ali, ó, batendo em tudo. Meu irmão? Você simplesmente fez ele desaparecer. É, porque eu quis pegar aqui o meu super carro. Bora, vamos lá pegar nossa missão com o patrão e conseguir esse chapéu colorido. Ai, tadinho do gatinho. Eu tô tentando achar onde que tá a outra chave. Tá, pera. O outro chá? Chá do quê? Outro chá? Eu quero chá. Eu gosto. Chá é gostoso. Tá aqui. Não, Dudu. Que susto. Saudades de jogar ping, minha gente. E ainda esse olhinho aqui atrás me assusta. Até hoje. Eita, que hoje nós fizemos o time pra voltar a jogar ping, né, Dudu? Isso, olha aqui, olha o time. Sir Victor vem... Static, Rogério, cadê vocês, meu filho? Ah, mano, cadê vocês, Static? Vem no book 2, peidorreiro. Não, eu tô indo nele. É que teve, tipo, um problema de conexão aqui que eu caí quando eu tava indo pra ele. E aí, Duduzeira, bora ver a atualização do Pig? Bora, pai. Já dei play, escolhi o book 2 e agora vamos ver. Intermission. Tá, eu e o Dudu aqui. Bora, galera. Bora, dando play. Eu não tô nem aí se faz 7 dias que atualizou, mas a gente veio, né? É, a gente veio, pelo menos. Ó, tem dois mapas novos.
novos pra gente, né? É, pra gente é novo. Ó, qual que é o primeiro? Place. Bora no Safe Beleza. Place, que foi Chapter o primeiro que 4. Atualizou. Bora. Olha que legal, querida. Mano, eu tô ansioso, bora. Vem aqui. Acorda, Dudu Gateiro. A gente precisa de você. Eita, tá tudo balançando aqui. Quê? Tá tremendo, tá tremendo. O negócio tá pegando preço, rapaziada. Tá pegando. Rap do acho que é chave de frenda. Frenda? Que aqui é a chave de fenda aqui nos elevadores. Aqui. Oh my God. Boa. Gente, tá, é o seguinte. Teve um montão de comentário pedindo pra gente trazer Pig. E eu acho que a galera vai apoiar muito, né, Du? Nós estamos aqui no Pig. Isso. Jogando depois de tanto tempo. Galera. Bora apoiar, galera. Descer o like nesse vídeo. Bora. Chegar a 5 milhão de likes. Se pegar 5 milhão de likes, a gente traz mais um vídeo logo em seguida. O que você acha, Du? Será que você vai? Eu acho que vai, hein? Galera, quero a gente já não jogou esse jogo? A gente já jogou esse mapa. Sério? Faz um bom tempo. Meu amigo. Aí jogando, sabe jogar comigo. Isso deixa o nosso dia muito mais bonito. Eu morri. Agora sim. Chapter 5. Ai, eu vamos no tema piano, bora, galera. Vamos no modo piano. Ô, Static, eu acho que tu confundiu. Não era no modo Static? É, modo Static. E olha lá, olha lá, olha lá. Ei, go, go. Alguém me explica como que essa zebra chutou o negócio se ela tava debaixo. Como que ela chutou se ela... Chegou... Ela tá braba, ela... A bicha chegou na voadora, rapaziada. Meu irmão, voando. Cadê? Chegou como? Eu achei uma... O que que eu achei? Eu achei uma engrenagem, né, Brito? Boa. Boa. É, vai lá, amiguinho. Aqui, ó. Eu chamei um amiguinho que vai bater nele. Gente, tem um jacaré atrás de mim, gente. Jacaré! Gente, jacaré. Legal o piano e o Zé parar no lobby pra mim. Tomou que? Uma porrada. Jacaré porra. Levou uma lá, lá, lá. Alguém já usou chave laranja? Laranja? Acho que não. Alguém pega essa laranja? Para de falar tudo com ele! A laranja é lá perto do começo, lá onde nós estávamos no começo. Aonde? No começo, onde nós estávamos no começo, eu sabe? Vou matar, no começo do começo. Aê, o jacaré caiu! Boa, galera! Não, não. Pera, calma. Acho que eu coloco a tanga em engrenagem. A minha risada foi um pouco escandalosa. Foi demais. Né? Não. O crocodilo tava caído no chão. Galera, por que, que o piano tá aqui mexendo a cabeça? Que tá aqui pra vocês também? Não. Tá meio parado aí. O piano tá invisível pra mim. Meu amigo. Eu tô aqui com o crocodilo. O que eu faço com essa tábua? Coloca aqui. O que eu faço com a engrenagem? O que acontece se eu cair? Tá. Não caia, Dudu. Dudu, me segue. Tem um negócio que já usaram a chave verde? Já. Mas faz eu só tô tentando bugar o bicho, tá, gente? Só isso. Tá, vem comigo, Dudu, que tem um negócio aqui pra você pegar que vai ajudar a gente muito. Ó, pega esse daqui. Cadê a engrenagem? Tem uma engrenagem bem aqui. Tem uma comigo. Tá, então beleza. Eu vou colocar aqui. E eu já tô aqui. Aê, boa, galera. Usa essa daí, vou pegar essa chave verde aqui pra quando a gente precisar. Já usa essa. Ah, já usou. Chave verde é pesada, Dudu. Boa. E se eu jogar a zebrinha nesse líquido verde, o que que acontece? A zebrinha é outra engrenagem. Ela vai virar uma zebrinha. A gente faz o... Dudu, sai daí, sai daí. Mano, ele é muito bonito, mas ele é muito do mal. Olha que lindo, né? O que ele tá fazendo? Eu vou jogar a zebrinha dentro da água. Corre. Engrenagem. Corre, Dudu. Mano, ele dá medo. Se tu fica de longe, ele fica com uma fumaça. Daí só aparece os dois olhinhos laranja dele. Vai, zebrinha. Vai, zebrinha. Vai, zebrinha. Aí, tô conseguindo. De pouco em pouco eu tô empurrando ela. Boa, Diana. Ó, não empurra minha zebra aqui, senhor Vic. Diana, tá invisível. Sério? Ah, eu tava seguindo o Dudu. Nossa, você passou na minha frente. Cadê você? Você passou bem na minha. Aqui, eu tô na sua frente. O Ver tá invisível pra mim. Eu tô também empolgado. Vem cá, você tá vendo? Isso, Estática, ó, eu tô junto com você, ó. Ó, vem comigo. Aí, deu certo, mano. Ah, não. Calma, vou dar um olé, ó. Ó. Ô, Estática, eu tô com você. Não, você tá... E aí, gente, tudo bem? O bicho tá vindo. Aí, olha aqui. Me segue. Calma aí. Deixa pro Dudu terminar de empurrar ela. Dudu, desce aqui embaixo. Termina de empurrar a zebra na água. Ó. A gente vai fazer o final secreto. Coloca aqui, ó. Cadê? Coloquei. Ai, cuidado, ele tá aqui. Corre. Ah, vocês colocaram espada. Cadê a chave azul, galera? Chave azul. Ah, não. Ah, mano. Era pra ela cair na água. Cadê ele? Gente, o bicho tá do lado de vocês. O tempo tá passando, galera. Chave azul, gente. Chave azul, gente.
Eu tô com a chave dourada, onde usa a chave dourada? Chave Blue, ela é embaixo. Cadeado dourado. Como eu tava com saudades de fazer piada ruim aqui no pinho. A vassoura! Mas o que eu faço com a vassoura? Dá pra vovó Beteiro. Não, dá pro Sir Victor lavar roupa. Não, peraí, Dudu, guarda a vassoura que a gente precisa da chave azul. Da chave azul a gente vai liberar o lugar que tu vai usar a vassoura. Eu aqui. Tenho a chave azul. Então vem aqui pra baixo. Beleza. Ah, garoto. Biano. Tô levando ela junto. Quem roubou meu crocodilo? Vem comigo, Cuca. Vem comigo, Cuca. A Cuca do sítio do pica-pau amarelo. Sítio do pica-pau amarelo. Aí, galera, Dudu, dá aqui a vassourinha pra ela. Pega a vassoura, yeah. Minha filha. Calma aí, que acho que ela tá vindo pra cá. Ai. Pega, aí, ó, vai dar o pezinho. Aí, ó, se precisar de matinho, eu tô com matinho. Eu vi alguma coisa brilhando nessa ventilação. Aqui, ó, vem aqui a chave branca. Boa, agora a gente precisa... Fechou, já tá com a chave de fenda, agora é só a gente... Ai, Sir Victor, volta. Tô indo, Static. Vamos devolve escapar, meu bicho, gente. Seu gente. Escapamento. Agora pode escapar, ficar com não. Ele também. Oh, não, não quero, não. Pera aí, que a gente precisa da chave... Não! Vá! Chave roxa, galera, chave roxa. Eu não acredito que eu morri, cara. Não! Biano! O Biano foi morrido pelo crocodilo, galera. O crocodilo. A gente tem que vingar o Biano, galera. Eu me safriquei. Olha o crocodilo aqui, que bonito. Safriquiscou. Por que que os bichos são bonitos, mas eles são do mal? Brunito? Que acho que é bonito. Eu não falei brunito, eu falei bonito. São bonito. Para, corre. Por que que a gente tá rodando? Eu tô seguindo o estádio. Calma aí que eu tô tentando achar onde que tá a outra chá. Tá, pera. O outro chá? Chá do quê? O outro chá? Eu quero chá, eu gosto. Chá é gostoso. Tá aqui! Não, Dudu! Que susto! Oi, Dudu! Tudo bem? E aí, mano, vamos lá. Nada aconteceu. Eu fui cadu do Beteiro queijo, eu sou um queijo. Nada aconteceu, Dudu. Estamos de novo. Okay. Cadê minha pig? Eu quero ela de novo. Quer dizer, meu crocodilo. Cadê a pig, Dudu? Nossa, eu saio do jogo, era 4 minutos. Eu volto no jogo, é 2 minutos. Dudu, vamos onde lá. Que tava a chave branca? Tava lá no. Josh, cadê a porta? Aonde que tá, Dudu? Tá aí, ó. Ah, tá aqui, ó. Ô, Sr. Vicks e quem tá com a chave de fenda, por favor, vem rápido. Eu já usei a vermelha. Alguém usa a chave de fenda que a gente vai fugir. Ah, eu tô com a chave de fenda. Me segue. Ai, gente, falta um. Ai, eu tô vendo a pig. Vamos fugir. Boa, galera. Vai. Cheguei. Fugi. Boa, fugi também. Consegui. Olha, galera, tava todo mundo preso. Olha, cadê a Zia e a Zuzi? Foram quem ajudou a gente. A Zia e a Zuzi. Agora eu preciso, agora a gente precisa ir. Zri, Zruzri. Eita, olha o carinha. O que é isso? Eita, Dudu. Meu Deus. Não. Será que ele vai matar algum deles? Oxi, mas o que que ele fez ali? Fez uma apresentação. Meu Deus, galera. Nossa. Não, quem que ele vai matar? O quê? Tchau. Minha nossa senhora, isso foi o tiro. Isso foi o tiro, foi o... Tchau. Coitado. Professor Girafales, não. Vai, Dudu. Você pré-Shuri, Darling. Hot Day. Vamos ver. Meet Plizuri, Let's Dance. Calou. Ai, minha mão. Bati minha mão no meu teclado. Grande, Let's Dance. Eu bati minha mão no meu teclado. O seu teclado? É, Mitos, é isso mesmo. Hoje eu vim aqui no Bom CD6 pra descobrir os melhores heróis do jogo. E eu vou fazer um top 3 deles. E no terceiro colocado está o Benjamin. Bora testar ele. Olha só que coisa linda. Ele é um macaco hacker. E eu vou jogar no mapa Campo dos Simios, gente. Essa daqui é a minha conta bem iniciante minha. Eu só tô level 20 e eu ainda não desbloqueei todos os macacos do jogo. Então nós vamos utilizar o que nós temos por enquanto mesmo. E logo de início eu já vou colocar o macaco ninja. Esse macaquinho aqui é um macaco ótimo pra começar no jogo. Ele vai deixar passar alguns balãozinhos no começo, mas depois ele já vai conseguir fazer bastante coisa, galera. Pronto, eu estou com 81 de vida, agora já dá pra upar pro level disciplina ninja e ele já tá muito mais forte. Por enquanto eu ainda não consigo colocar o meu herói Benjamin, porque ele é bem caro. Esse é um dos males dele. Se ele fosse mais barato, ele poderia facilmente estar no top 1. Agora
agora vou colocar um macaco que cola bem aqui, ó. Esse daqui é um macaco muito forte. Eu já tinha melhorado ele um pouco até esse nível aqui. Então não vou ter que me ficar preocupando com o XP dele. Olha, eu acabei de desbloquear um novo herói, gente. O herói da bazuca. Agora eu vou colocar um macaquinho bumerangue bem aqui, gente. Deixa esse daí passar, não dá nada. Vou colocar disparos rápidos e bumerangues ardentes. Agora sim, eu posso esperar um pouquinho, que só com isso daqui já vai segurar bastante coisa. Eu acho que eu vou segurar dinheiro suficiente pra comprar o Benjamin já. O nosso herói da jogada. Pronto, agora sim com dinheiro suficiente pra colocar o Benjamin. Vou colocar ele aqui no cantinho, que ele não vai precisar ver os macaquinhos pra poder ganhar dinheiro pra gente. O bom dele é que ele vai dar dinheiro extra cada rodada. E ele também vai ter habilidades que vão me ajudar muito. Por exemplo, essa habilidade aqui, ó. Os quatro macacos mais próximos estouram uma camada extra por ataque. Se eu ativar o poder dele, agora eles vão estar mais fortes. Mas eles, infelizmente, vão ficar 2 segundos parados. Vai ser bem pouquinha coisa. Agora o meu macaco ninja tá atirando 2 shurikens por vez. Isso é muito forte. Olha só, eu ativo a habilidade deles, eles atacam mais rápido por um curto período de tempo e depois param de funcionar por 2 segundos. Após ele upar de nível, a gente já vai conseguir 5 vidas extras ao final de cada rodada. E o bom é que só esse macaquinho aqui, ele já me gerou 1.530 de dinheiro. Isso significa que eu já recuperei o dinheiro que eu gastei com ele. Cara, isso é muito apelão. Agora eu vou colocar um super canhão aqui que vai ajudar bastante. E vou colocar ele no level bombas múltiplas. Agora ele vai atirar várias bombas. É, não, eu vou colocar no bombas múltiplas e ele vai atirar shurikens. Agora eu vou pegar a Vila Macaco. Como eu tô em level 22, eu vou pegar a Vila Macaco, porque ela é uma tropa muito boa. Só que por enquanto eu não vou precisar utilizar ela, porque eu já tenho esse macaquinho aqui, que ele vai tirar a camuflagem quando ele acertar a shuriken. Agora eu vou colocar o Macaco Mago. O Macaco Mago é um dos meus macacos favoritos, galera. Opa, pera aí, ó, eu vou ter que ativar o modo aqui do Cola Mojave. Eu ativei bem rapidinho, porque senão não ia dar certo. Agora eu vou ativar o modo Cola Incansável dele, que é um dos melhores upgrades que ele tem. Cara, agora esse bichinho aqui tá muito apelão. Os macacos que tiverem com a cola dele mal vão conseguir andar. O meu Benjamin conseguiu outro upgrade, que é o Cavalo de Troia Bloom. A cada segundo ele lança um vírus em um bloom aleatório, e quando ele é estourado, ele só tem uma vida. Por exemplo, se ele for a cor rosa, se ele for derrotado, ele não vai virar outros balões, e sim, ele vai só ser derrotado. Isso é muito apelão. Agora eu ativo o upgrade. Eita, luz, calma aí. Eita, gente, eu ativei no momento errado. Mas eu posso ficar de boa, que o Benjamin já recuperou a vida que eu perdi. Agora sim, o meu canhão tá super forte no upgrade, onde ele joga várias bombas. Vou pegar um macaco engenheiro. Macaco engenheiro é muito bom por vários pontos, mas principalmente porque... Ai, eu não tenho nenhum XP com ele. Mas principalmente por causa da habilidade do aceleração dele. Com essa habilidade, ele vai melhorar uma tropa, e essa tropa vai ficar muito apelona por um curto período de tempo. Esse macaco aqui tem meu coração, gente. Olha só, vocês viram? O Benjamin acabou de jogar o vírus do Cavalo de Troia no Moab. Ele foi derrotado e não virou mais nenhum. Agora eu vou diminuir um pouco a velocidade, que tá começando a complicar a minha vida. E eu vou colocar esse macaquinho aqui, ó, do alquimista. E vou começar a dar upgrade no modo mais apelão que ele tem, que é esse de cima aqui, que ele vai dar vários boosts pros nossos macaquinhos. E eu também vou equipar poções de podridão, porque com essa poção aqui, ele vai jogar e vai tirar o negócio de chumbo dos macacos de chumbo. Não, dos macacos não, dos balões de chumbo. Só com esse upgrade aqui da mistura ácida, quando ele joga esse negócio nos meus outros macacos, eles vão ficar mais fortes por um período de tempo. Agora eu vou colocar o super macaco. Olha só a velocidade que ele destrói os macaquinhos. E, gente, sério, ele só é bom se você tiver bastante dinheiro. Se você não tiver bastante dinheiro, ele é bem ruimzinho, viu? Agora eu vou ativar o modo da fazenda, que a fazenda é muito boa, só que eu não preciso, porque eu tenho o super Benjamin, que já tá me rendendo muito dinheiro. Galera, agora na Wave 59 vai vir esses macaquinhos aqui, que se eu não tivesse upgrade no sentido macaco, já estaria mortinho da Silva. Porque pra derrotar esse tipo de macaco, a gente vai precisar do upgrade, onde eles vêm os blooms, que são do exército, e também os de chumbo.
mesmo. Por isso que o Lobo é um macaco mago, gente. Se não tivesse ele, eu estaria morrido. Vou ativar o modo do raio de laser do super macaco. Confia em mim que esse bicho ainda vai ficar muito forte. E eu coloquei uma vila aqui, porque agora sim eu vou começar a dar upgrade nela no tambores da selva e depois nesse scanner radar aqui, porque eu quero que todos os meus macaquinhos vejam o carinha do exército. Os booms do exército, meu Deus do céu, carinha do exército. Vou upar pro alcance épico agora do meu super macaco e olha o tamanho do alcance que ele tem. Por isso que ele é muito bom. Ó, eu acabei de desbloquear uma nova habilidade do nosso Super Benjamin, onde todos os macacos que estão na tela vão ser rebaixados ao nível 1. E todos eles vão dar dinheiro dobrado. Cara, esse macaco aqui é muito apelão. Ó, na próxima upgrade ele vai dar 300 por cada rodada. Ele já me rendeu 12 mil de dinheiro. Isso que eu só gastei 1.200 e pouquinho pra colocar ele. Agora nosso super macaco tá começando a ficar forte, hein, gente? Com os olhos de plasma, eu vou dar upgrade pro meu super gosto picola pro nível máximo. Você só pode colocar um de cada vez. Poder extremo. Cara, agora, esse bicho aqui tá muito forte. Olha só, o Wave 79, o Benjamin já me rendeu quase 17 mil de dinheiro. Ele tá muito apelão. Estamos na última rodada dessa fase com o nosso Benjamin. E vai ser lançado o Super Zong. Essa deve ser a maior coisa que os Blooms podem lançar contra nós, não é? Agora vai vir o Super Blooms muito forte pra gente ter que derrotar ele. E é, mesmo com tudo isso, a gente ainda demora pra derrotar esse Super Bloom, mas nós conseguimos. Ganhamos 17 mil de dinheiro. E olha só o que eu disse, gente. Esse macaco aqui vale super a pena colocar se você tiver bastante dinheiro. Ele derrotou 80.223 Blooms. Porém, galera, eu ainda não vou parar porque eu quero mostrar o Benjamin no nível máximo pra ver o quão apelão esse bicho consegue ficar. Agora estamos na Wave 94, quase na Wave 95, e o Benjamin tá me rendendo 500 de dinheiro por rodada. E agora tá começando a complicar pra minha vida, que tá vendo um monte de Bloom. Olha só pra isso, tá cheio do mapa. Ai, não, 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 não. Calma, calma, deixa eu pensar o que que eu faço, o que que eu faço. Ai, meu Deus do céu. É, tá, deu certo, eu acabei colocando aqui. Pera aí, como assim? Eu tô com 180 de vida. Ô, Benjamin, isso é muito apelão, cara. A vida máxima que dá pra conseguir no difícil é 100. E ele me colocou com 180 de vida. O que que é isso? Ô, bicho apelão esse daqui, hein, gente? Ah, não, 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 não. Ah, eu acabei sendo derrotado na Wave 95. Mas nós vimos como o Benjamin é muito forte. E olha só, o meu macaco astro foi esse daqui, o Super Macaco. E ele me rendeu 436 Blooms derrotados. E nós com certeza vimos que o Benjamin é um macaco muito apelão. Agora, em segundo colocado, gente, nós temos o Geraldo, o vendedor místico. Olha ele aí, gente. Ai, que coisa linda, galera. Ele é muito bom. Tá, agora nós estamos no mapa mais divertido. E olha só, tem um macaquinho aqui, vivinho, porque ele ainda pisca, tá? Olha só. Na Wave 23, eu já vou colocar o lendário Geraldo. Vou colocar ele bem aqui. O bom desse macaco é que ele tem essa lojinha aqui. E nessa lojinha tem vários itens que a gente pode comprar com ele. E cada item, ele vai dar um boost diferente. Esse boneco raro do Quincy aqui é uma das tropas mais legais que tem dele. Você compra ele e ele vai ficar rendendo dinheiro até o final da partida. Daí quando tiver no finalzinho, você vai lá, você vende e você ganha um dinheirão em troca dele. O que você pagou, 810, no futuro você vai vender por muito mais dinheiro. Gente, sério, o Geraldo tem o meu coração. Ele é uma tropa muito legal. Nossa, quase que eu esqueci de colocar um borbadeiro pra explodir esses carinhas aqui. Olha só, por exemplo, tem essa estátua aqui que faz os Blooms voltarem da onde eles vieram, entendeu? Porque ela é rupilante, daí os Blooms ficam assustados e voltam. Tem tanta coisa divertida com esse bichinho aqui. Ó, você pode encher de torreta pelo mapa pra te ajudar. Opa, e olha só, já posso dar upgrade pro Bloom Jutsu, pro meu macaco ninja. Agora é só eu juntar dinheiro, porque esse bichinho aqui no modo Bloom Jutsu fica muito forte. E olha só, lembra do boneco raro do Quincy que eu paguei 810? Agora eu posso vender ele por 1.657 já. Só que eu ainda não vou vender, porque ele pode render muito mais
mais do que isso ainda. E o legal é que com ele eu posso colocar qualquer tropa pra ver carinha camuflado. Por exemplo, esse canhão aqui, eu quero que veja camuflado. Eu coloco a poção de camuflado e agora ele tá vendo todos os camuflados que vier. E olha só, um dos melhores upgrades do Geraldo, gente. Ele consegue deixar um macaquinho fraquezinho desse daqui. Ó, peraí, deixa eu colocar ele espremido aqui do lado. Em um super macaco. E é muito mais barato. O único ruim desse upgrade é que você não consegue upar todos os níveis do super macaco. E cara, esse upgrade aqui que consegue ver os carinhas camuflados, ele rende por muitas e muitas rodadas. Um outro boost do Geraldo é que se a gente colocar uma fazenda de bananas, ó, vou colocar em cima do macaco, pra ele ter bananas infinitas pra ele comer. Agora a gente pode vir aqui no Geraldo e colocar um fertilizante. Ela vai dropar mais bananas ainda e vai render mais dinheiro. Cara, o Geraldo é muito bom, galera. Sério, confia em mim. Ele é muito bom mesmo. Ó, vou comprar um fazendeiro aqui pra colocar, pra colher as bananas pra mim. Olha só, vocês viram que um Bloom acabou de pisar aqui? Depois de pisar ali, ativou a minha armadilha que eu tinha colocado. E agora eu posso comprar coelho de estimação. E cara, esse coelho de estimação, ele é muito bom. Vai colocar ele aqui e ele fica dando vários e vários tapas nos Blooms. Galera, eu acabei de colocar todos os coelhos que dá pra colocar. E agora olha isso, é futim, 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 futim. Tem coelho toda hora batendo nesses bichos. Ele já deu 31 mil de dano só com o coelhinho, gente. E com essas torretas aqui, no caso, né? Olha só, esse daqui é um gênio muito legal. A gente pode colocar ele e ele vai ficar atirando nas tropas, fazendo círculos. E ele quebra um galho gigante. Eu também posso colocar aqui, ó, esse negócio que gosta de fogo nas troças mais fracas que eu tenho. Porque daí eles vão ficar cuspindo fogo e vão ter um boost muito forte. Se você souber usar a tropa do Geraldo, ele pode ser muito apelão. Olha só, as tropas estão sendo destruídas por um coelho. E, gente, lembra do Quincy que a gente tinha comprado por 810 dinheiro? Ele tá valendo 11 mil. Eu posso vender ele agora, porém ainda não vou vender. Porque eu ainda quero deixar o meu Geraldo pelo menos nível 15. Pra gente ver o quão forte ele consegue ser. Aí, ó, vou colocar o avatar solar agora no meu super macaco. E é o máximo de melhorias que a gente consegue colocar nele. Porque a gente usou a capa do super-herói. E não compramos ele por 2.700. A gente comprou ele por 1.800. Foi muito mais barato. Graças ao Geraldo. Ó, eu posso colocar mais poção apimentada ainda, galera, nas minhas torretas. Olha só pra isso, cara. É muito apelão. É como se fosse vários macacos magos no nível 3. E, cara, tem algumas tropas aqui que a gente consegue usar essa poção e ela fica vendo por muito mais longe e ainda vê os camuflados. Ó, o zombi agora tá chegando e olha só quanto gatinho de fogo que eu coloquei. Meu amigo, nós derrotamos com eles rapidinho. Nós até ganhamos a partida. E olha só quem foi o macaco astro. Foi o nosso Geraldão. Isso que ele tá competindo com o super macaco no nível do avatar solar. Pra vocês verem o quão forte ele é. E eu ainda vou deixar ele mais forte ainda, galera. Eu acabei de dar upgrade pro meu bombardeiro no level blitz de bombas. Agora ele tá muito forte. E olha só quantos zombies que tá vindo. E a gente tá conseguindo derrotar todas com facilidade. Alguns momentos depois. Eita, galera. Tá começando a complicar minha vida. Olha só quanta tropa tá passando. Mas graças a esses negócios que eu consegui, eu tô conseguindo derrotar alguns deles. Mas ainda continua muito difícil. Ai, meu Deus, isso daqui tá muito tenso, cara. São muitos. Calma, não, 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 não. Eles estão passando pela minha defesa. E é, eu fui derrotado com o meu Geraldo no nível 18. Mas já deu pra ver o quão esse herói é forte, galera. Ele derrotou quase 600 mil Blooms competindo com o Solar. Agora nós vamos para o top 1 da lista, que é a lendária Salda. E olha, eu acabei de desbloquear o carinha da minigun, galera. E olha quantas missões que eu completei aqui. Meu amigo, quanta coisa. E, gente, o porquê que a Salda é boa? Ela é uma tropa que dá pra colocar no começo do jogo. Ela, além de atacar muito rápido, tem muitos poderes que são muito fortes. Eu ainda vou mostrar pra vocês. No nível 1, agora ela tá nível 2, mas no nível 1, ela consegue segurar muita coisa. No nível 3 da Salda, ela desbloqueia uma nova habilidade. Essa habilidade em que ela dá um pulão e ela joga as espadas dela. Essas espadas, elas ficam no chão por um curto período de tempo. E enquanto elas estiverem no chão, os Blooms não conseguem passar daquela área. Se eu ativo a habilidade dela, a faca dela vai ficar ali. E os Blooms de chumbo também sofrem dano pra essa habilidade dela. Então, cara, ela é muito forte.
gente. Eu posso ativar agora. E ó, pronto, foi derrotado. Eu estou apenas com 3 tropas aqui no jogo e já tá conseguindo segurar muita coisa. Peraí, que isso pode ser um problema. Então deixa eu colocar um bombardeiro aqui rapidinho. Pronto. E eu também coloquei um macaco de gelo aqui, porque a Salda ela consegue estourar os booms congelados. E já tô num Bloom Clash Moab e eu vou conseguir derrotar ele com facilidade por causa da habilidade da Salda e também por causa desses outros macaquinhos que eu tenho aqui no mapa. Gente, ai, não. Pera aí, calma. Nossa, eu sofri por pouco. Quase que eu esqueço de aprimorar pra esse nível aqui, porque, olha só, se eu não tivesse nesse nível, o meu bombardeiro não ia pegar nesses booms aqui. Eu sempre esqueço disso. Já estamos na Wave 59, quase no Super Boss. Aí, ó, estamos no Super Boss agora e vamos ver a Salda em ação contra o Super... Meu Deus do céu! Ela derrotou tudo, gente. Ela é muito forte. Olha só, tá vendo que esses booms iam passar? Então, eu coloquei a super faquinha dela e derrotou todos eles. Agora, também tem essa habilidade aqui. A espadinha dela vai pela pista inteira. Ou seja, ela acabou de limpar tudo, gente. Vocês viram só isso? É muito bom. Agora, eu também tô utilizando esse minigunner aqui de raios laser. Olha só quantos booms ele tá conseguindo destruir. Ó, galera, agora esses macaquinhos que tiverem dentro dessa área conseguem ver todos os macacos do jogo. Ou seja, se vier macaco de chumbo, a Salda que tá usando os espadas vai conseguir derrotar eles. E também vai conseguir derrotar os macacos camuflados por causa desse negócio. Ela vai conseguir derrotar todos os macacos que vi... Não, todos os macacos não. Meu Deus, eu tô amando muito macaco. Tá confundindo minha cabeça, meu pai amado. Todos os blooms que vierem, eles vão conseguir destruir. Agora, com esse carinha da espuma da limpeza aqui, eu posso... Ai, peraí, deixa eu colocar um que fique dentro do espaço dele. Pronto, agora sim. Esse carinha aqui, ele vai destruir todos os que tiverem um negócio camuflado. Eu não precisava comprar esse aqui, não precisava. Mas é porque eu quero colocar a habilidade da aceleração dele. Ó, gente, o Wave 80 aí tá vindo Super Boss Boom, o Zung. Tá, e a gente conseguiu derrotar ele tranquilamente. Só que eu ainda vou continuar pra ver qual level que eu consigo deixar a Salda, pra ver o potencial máximo que ela consegue ficar. E olha só, eu tenho XP suficiente pra colocar o tempo solar. Só que o ruim dele é que vai tirar a maioria dos meus macaquinhos que tiverem aqui. Então eu não vou dar upgrade nele ainda. E também porque custa 100 mil de dinheiro. É muito caro. Olha só quanto ataque que a Salda tem, gente. Ela bate muito rápido, meu Deus do céu. Ó, agora ela vai dar dano extra com a carga de espada. Olha só a quantidade de boom que ela tá estourando. Ó, agora tá vindo os boom mais chato do jogo. E pra derrotar os booms mais fortes do jogo, a gente vai colocar aqui, ó, no modo da mira independente desse carinha aqui, que ele é muito apelão. Também vou colocar vários desses carinha da cola espalhado pelo mapa pra gente conseguir derrotar todos eles. Agora vamos utilizar as habilidades da nossa Salda pra conseguir derrotar eles também. E meu amigo, alguém me ajuda? Olha só quanta tropa. Tá, mas tá de boa porque a gente tem esse super cara aqui que é muito forte. Estamos na Wave 98, uma das waves mais difíceis pra muitos players de Monster D6. Se eu conseguir passar dessa wave, eu já me conto como vitorioso. Beleza, olha só quantos booms estão conseguindo passar da nossa defesa. Mas calma, galera, vai dar certo. Super habilidade da Salda. No! A Salda limpou o mapa, cara. Agora na Wave 99. Será que a gente consegue chegar na 100? Chegamos na 100. Agora nós vamos ter que derrotar o Super Bad, um dos booms mais difíceis do jogo. Calma, vamos lá. Vai, usa a habilidade dela. Ai, meu Deus do céu, cara, esse bicho é muito forte. Será que a gente vai conseguir? Eu acho que vou ter que vender meus negocinhos aqui. Agora coloca... Ai, ainda não tenho dinheiro. Meu Deus, cara. Vai, derrota, derrota. Ai, meu pai amado, boa. Não, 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 calma, tá de bem, tá de boa, tá de boa. Calma, vamos lá, nós vamos conseguir. Eu confio nisso, ok, agora limpa com a Salda e vai avatar solar. Uhul, boa, gente. Passamos da Wave 100. Vamos ver até onde a gente consegue chegar agora. Nossa, olha só quanto bicho, meu pai amado. Mas calma, se eu utilizar as habilidades da Salda, nossa, cara, ela leva quase todos os Moabs, mano. Ó, vamos usar a habilidade aqui. Agora é a super habilidade da Salda que limpa o mapa. Ah, eu preciso da tua habilidade de novo, Salda. Vamos lá, vai dar certo, eu confio. Vai, habilidade aqui. Não, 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 não passa, não passa, não passa. Vai, recarrega a habilidade, não. Nossa, nós perdemos na Wave 103,
cara. É isso, galera. Olha só, a Salda deu 665 mil de dano. Mas ela acabou perdendo pro meu carinha da minigun aqui, que deu 695 mil. Muito da hora todos esses três heróis que a gente acabou de testar. E, galera, comenta aí sua opinião sobre qual que é o melhor herói do jogo. E fala aí seu top 3 dos heróis que eu quero saber. Muito obrigada quem assistiu esse vídeo. Até o final. Valeu, tchau, tchau.